Chuvas de graça, chuvas pedimos, Senhor, manda-nos chuvas constantes, chuvas do Consolador. Tudo bem? A chuva que eu peço a Deus não é essa chuva que está se preparando aqui atrás de mim, tem um ventinho inclusive, claro que também é necessário, a gente precisa dessa chuva, mas a chuva que eu peço é uma chuva espiritual, uma chuva que possa refrescar a nossa alma, aliviar a nossa mente e saciar a nossa sede por Deus, por Jesus Cristo. Fique com Deus, tenha uma boa semana, comente, compartilhe e receba dessa chuva que vem direto dos céus. Amém.